E aí, galera de Santa Maria e região, aqui quem fala é o Killer Mano da Hard Rock, Tomás Martins. E aqui é a Simone, viemos para convidá-los para nosso show nesse sábado, agora, dia 30 de novembro, no 23º Mercocycle. É isso aí, pessoal. E como de praxe, a gente leva para vocês os hits dos anos 80, as quais a gente faz as nossas releituras apimentadas, rock and roll gaúcho, entre elas as músicas dos nossos dois álbuns e também muito classic rock internacional. Isso, né, Simone? Convide seus amigos, venha se divertir conosco nesse sábado, Hard Rock. O show começa às 22 horas, você não pode ficar fora, hein? Oh yeah! Quando surgir algo que não possa